Oi, meu nome é Nilda, do blog Artesanato da Nil. Hoje vou fazer minha primeira aulinha com a parceria Ateliê Make Art. Mas antes, quero agradecer a Deus em primeiro lugar e a minha família, que me apoia muito, e a Michelle Chiaro, pela essa grande oportunidade, né? E a equipe Make Art. Vamos começar nossa aulinha. Né? Hoje nós vamos fazer uma caixinha porta-chá, né? Para poder colocar o nosso sachê quando a gente compra o chá, para colocar, né, dentro da caixinha. Aí vamos a nossa aulinha. Para a aulinha de hoje, vamos usar esse modelador aqui, né? É o kit Pearos. Vamos colocar ele em cima do EVA. Vamos pegar, né, um palitinho de churrasco, uma caneta sem riscar, né? Aí vamos colocar, cortar, né, o tamanho do EVA. Para esse modelador aqui, eu deixo tamanho de um dedo aqui, ó, de cada lateral do modelador, tá aqui, ó, tá? Aí vamos precisar de duas bolinhas de isopor, né? Vamos colocar aqui no modelador, e aqui já vem dizendo, aqui nesse modelador já vem dizendo onde cortar. Aí vocês vêm com um lapisinho, marca ele e corta, né? Com estilete, o que vocês achar melhor, né? Corta, vai ficar assim. Coloca outra, corta também, vai ficar assim, ó. Todas as duas, tá vendo aqui? Assim, ó. Tá? Aí o que é que nós vamos fazer? Depois que cortamos aqui no modelador, nós vamos colar ela, né? Vamos pegar nossa cola quente, porque no isopor temos que usar cola quente, porque se colocar cola instantânea, ele corrói o isopor. E vamos colar dessa forma aqui, ó, né? Vamos deixar ele esfriando aqui um pouco e vamos modelar agora o nosso vamos aquecer o nosso EVA para poder modelar, tá? Vocês podem modelar ele numa prancha, no ferro, aonde vocês acharem melhor. Ó, vamos colocar aqui em cima, vamos pegar a bola, né, que modelamos, e vamos encaixar ele aqui, tá? Vamos encaixar até onde você desejar, tá? Ó, tá vendo? Eu quero desse tamanho aqui, ó. Vocês podem encaixar até o tamanho que vocês desejarem. Ó, tá vendo? Vai ficar assim. Vamos deixar ele esfriar um pouco, né, lá, aqui no cantinho. E vamos agora começar a fazer a nossa caixinha, tá? Primeiro, vocês vão pegar um EVA, eu peguei amarelo, sombreei aqui. Quando eu for fazer a peça, aqui outra peça aqui da caixinha, eu vou ensinar como vocês sombrearem. Aí vou colar aqui. Isso tudo vai estar lá no molde, tá? Vou deixar lá no meu blog. Vamos pegar cola instantânea, passar aqui.
tá? E vamos colar ele aqui, que vai ficar assim, depois de colado. Vamos reservar ele aqui, tá? Essa aqui é a parte da frente da nossa caixinha. Aqui, ó. Vendo? Agora vamos para a parte do fundo. Aqui eu colei amarelo. Vocês podem colocar a cor do EVA que vocês quiserem, tá? Vamos passar nossa colinha instantânea ou cola quente, cola de contato. A cola que vocês desejarem e achar melhor trabalhar, né? Vamos passar a colinha instantânea. Vamos pegar o EVA e colar aqui. Ó. Vai ficar assim. Vendo? Depois de colado. Aí vamos pegar essa parte daqui, que é a base da caixa, né? Aqui o que foi que eu fiz? Peguei uma tirinha de EVA e dei o acabamento, porque aqui eu coloquei um papelão, coloquei EVA do outro e um EVA de um lado e um EVA do outro, para fazer um sanduíche. Tá vendo? Tipo um sanduíche aqui. Aí vamos passar cola aqui na lateral. Aqui, ó. Na lateral. E vamos colar ela aqui. A cor vocês decidem a cor que vocês querem. É, vamos passar cola aqui. Aqui tá. Tô passando cola instantânea porque a cola tem EVA, então não tem problema. Vamos encaixar ela aqui, tá? Que ela vai ficar assim, ó, colada, ó, vendo? Agora vamos pegar essa outra lateral e vamos colar aqui, ó. Tudo isso depois de sombreado, tá? Vamos pegar nossa cola instantânea. Passar aqui. E vamos colar ela aqui. Ó. Que vai ficar assim. Tá vendo? Deixa um espaço aqui, porque esse aqui vai ser colado aqui, ó. Pra dar um bom acabamento, tá vendo? Agora vamos passar cola aqui nas laterais e aqui. Que é pra poder fazer nossa colagem. Cuidado para não colar errado, viu, menina? Colado vai ficar assim, tá vendo? E agora eu fiz esse molde aqui, ó, esse molde aqui, tá vendo? Que vai ser colado aqui no meio. Vocês vejam onde é que tá o meio da caixinha,
certo? Que ela vai ser um encaixe daqui, ó. Vendo? Ela vai ser um encaixe. Então, deixa eu passar a cola instantânea aqui. Aqui eu fiz esse detalhe, ó. Colei amarelo e o branco. Para dar um detalhe bem bonitinho na caixa, tá? Vamos passar a cola. Aqui. Vamos ver onde é o meio. O meio certinho. E vamos colar. Tá? Ó, vai ficar assim, ó. Tá vendo? Vamos pegar nossa caixinha, ó, pra poder ter o um encaixe daqui, ó. Tá vendo? Vai ficar certinho. Aí, ó. Encaixa, ó, tá vendo? Pronto. Vamos agora tirar a nossa modelagem do nosso modelador. Ó, como ficou, tá vendo? Ó, tá vendo aqui? Vamos tirar aqui. Ó. Tá vendo? Depois de modelado. Como fica. Aí vamos. Colocar a bola de novo dentro da modelagem. Vamos cortar o excesso. Aqui, tá? Vamos cortar o excesso. Tá bom? Com uma tesoura. Tá? Ó. Como aqui é bola de isopor, então nós vamos usar cola quente para colagem. Vamos passar cola aqui. Aqui, ó, ao redor da modelagem, tá? E vamos fazer nossa colagem. Eu não mostrei o que é que eu estou fazendo, gente. Eu estou fazendo essa fofurice aqui, ó. Tá vendo? Estou fazendo essa fofurice aqui, ó. Um pintinho. Tá vendo? Um pintinho cozinheiro. Aí você vai fazer essa modelagem duas vezes. Vou logo cortar aqui também, né? Você vai cortar. Aí vocês modelam de acordo com o que vocês queira, viu? Mais fundo, mais raso, tá bom? Vamos cortar aqui e vamos encaixar ele aqui para fazer nossa colagem, tá? Vamos fazer nossa colagem. A volta toda, a sobra depois vocês tiram com a tesoura, tá? Vamos passar a colinha. Quero ele bem juntinho, ó, daqui. A colinha aqui.
E para ele ficar bem coladinho. E vamos tirar o excesso do EVA com a tesoura. Depois de colado, ele vai ficar assim. Tá vendo? Depois de colado, vai ficar assim. Agora, aqui com uma tirinha de acabamento, tá? Pra dar um acabamento perfeito. Vão colando e vão puxando aqui a tirinha para poder ficar bem fina. Fica um acabamento perfeito, tá? Não precisa nem colocar cola em tudo aqui. Só mesmo no lugar necessário, tá? Colando, corta, passa um pouquinho de cola aqui, aqui e aqui. Aqui eu tirei um pedacinho que é para poder ele ficar sentadinho aqui, tá bom? Agora vamos fazer a colagem do nosso pintinho. Aqui vamos pegar aqui é o pezinho que já tá pronto, ó. Tá vendo? O que é que vocês vão fazer aqui? Ó, tão pequenininho. Vocês vão pegar uma tirinha aqui de EVA, vão enrolar, vão enrolar, vamos passar cola aqui, tá? Que vai ficar assim, ó. Tá bom? Vamos pegar o pezinho e vamos colar aqui, ó. Peraí que eu já mostro pra vocês, tá? A emenda fica para o lado de baixo, tá? Passei cola e vamos colar aqui. Ó. Que vai ficar assim, ó. Tá vendo? Cadê o outro? Vai ficar assim, ó. E eu vou colar aqui nela assim, pra dizer que ela tá sentadinha. Vou colar assim. Tá vendo? Vamos passar um pouco de cola instantânea aqui. Vamos colar uma perninha para um lado. Tirar o excesso aqui com a tesoura. E vamos colar a outra perninha para o outro. Tem que ter muito cuidado, que é tão pequenininha. Ó, que vai ficar assim, ó. Tá vendo? Agora vamos pegar esse dois molde aqui, que é a asa dela. Vamos passar cola aqui, vamos colar aqui. Tá vendo?
Vamos passar a colinha aqui na asa e vamos colar ela aqui, tá vendo? Assim, vamos passar a colinha na outra asa e vamos colar ela aqui na mesma direção. Ó, que vai ficar assim, tá vendo? Essa daqui eu fiz em pé. E essa daqui eu vou colocar ela sentadinha, tá? Esse molde aqui é o rabinho da galinha. Do pintinho, né? Que é um filhotinho. Vamos colar ele aqui. Passar um pouquinho de cola aqui e aqui, que é pra colar bem. Ó, que vai ficar assim, ó. Tá vendo? Agora, vamos pegar esses dois moldes aqui, tá? E vamos colar ele assim. Deixa eu botar pra vocês verem. Ó. Tá? Peraí que eu colo e mostro a vocês, tá? Vamos colar. Vamos colar ele assim. Ó. Tá vendo? Agora vamos deixar ele secar mais um pouco, que depois eu colo. Vamos agora para o chapeuzinho do nosso pintinho, né? Que é um pintinho cozinheiro. Vamos com a agulha. Eu já alinhavei aqui para adiantar, mas vou mostrar a vocês, tá? Vamos alinhavar com a agulha, tá? E vamos franzir ele todo. Puxa bem, que é para ele pegar a forma de um chapéu. Chapeuzinho de cozinheiro, tá? Cortar a agulha e pega as pontas da linha e dá um nó, tá? Deixa eu achar aqui a ponta da linha. Vamos dar um nó. Puxa bem, tá? Dá outro nó aqui, tá? Que vai ficar assim, ó. Agora aqui você vem com essa tira aqui e vamos colar aqui na parte franzida aqui, ó. Vamos passar cola quente e vamos fazer o nosso chapeuzinho de cozinheiro, tá? Vamos passar cola ao redor do chapéu todo. E vamos colando.
tira o excesso, que vai ficar assim, ó. Ó, que miniatura de chapéu. Cozinha. Vem aqui na cabecinha do pintinho, a emenda sempre. Pode colocar até do lado. Deixa eu ver se com lacinho fica bonitinho. E vamos colar aqui, ó, na cabecinha dele. Tá? Vamos passar cola. Ou cola instantânea, cola quente ou cola instantânea. E vamos colar aqui na cabecinha dele. Olha como tá ficando lindo. Tá vendo? Aí agora vamos colar. Aqui já secou. Colar o biquinho e o papinho dele. Vamos passar cola aqui. Aqui, ó. E vamos colar o papinho dele. Assim, ó. Tá vendo como já tá ficando bonitinho? E vamos passar agora aqui na crista do pintinho, cozinheiro. E vamos colocar aqui do lado. Vamos pegar a cola instantânea. Vamos passar cola aqui e vamos colar aqui. Olha que fofura que tá ficando. Tá aí com esse modelador? Vocês não modela só bichinho não, é pezinho, é bichinho, sapatinho. Eu modelo até frutas. Com esse modelador, tá? Vamos pegar agora nosso lacinho, né? E vamos colar aqui. Que esse daqui tem um avental, mas nesse daqui eu não vou colocar avental, não. Tá? Pronto. Agora vamos colar o nosso lacinho. Que é a gravatinha dele, né? Aqui. Pra dar um charme nele. Tá? Que ele vai ficar assim. Tá bom? E vamos pegar agora nossa tinta marrom. Ó. Nossa tinta marrom. Vamos pegar esse pincel aqui. Tem a pontinha, ó, fininha. E vamos fazer os olhinhos dele. Eu vou fazer esse aqui, os olhinhos fechados. Pera aí que eu já mostro a vocês, tá? Pera aí. Vamos fazer assim. Vamos fazer os olhinhos dele fechadinho. Assim. Tá? Pronto. Vamos reservar ele agora aqui. Vamos guardar nossa tinta marrom. E vamos agora voltar a nossa caixinha. Ó, já colei esse lacinho aqui e agora eu vou mostrar para vocês como fazer o sobreamento. Vamos pegar um pincel como esse aqui, ó. Vamos molhar na tinta laranja aqui. Tirar o excesso em movimento. Deixa eu botar aqui para ver. Em movimento, ó. Circulares
tá vendo? Em movimento circular, e vamos fazendo o sobreamento dele. Assim. Tá? Vamos colocar ele aqui. Vamos guardar nossa tinta. Vamos pegar a letrinha que eu fiz com a palavra chá e vamos colar aqui. Espera aí que eu colo e mostro a vocês, tá? Vou colar com cola quente mesmo. Uma colinha quente. Vamos colar. Lá na Meg Arte tem modelador de letras, tá? Tudo isso aqui que eu tô usando na aulinha. Vocês encontram lá no site MegArte, tá bom? Fica assim, ó. Tá vendo? Agora vamos colar o nosso pitinho cozinheiro, ó. Que fofura, tá vendo? Ó. Vamos colar ele aqui. Vamos passar a cola quente, porque aqui é isopor. Vou colocar ele aqui. Vamos colar ele aqui, tá? Pronto, agora vamos terminar a nossa aulinha aqui. Vamos agora dar o brilhozinho aqui, tá? Aqui no biquinho. Dois pontinhos aqui. Quanto mais detalhe vocês colocarem, fica mais bonito, tá? Ó, coisa linda. Vou botar dois pezinhos dele. Aqui na letrinha. Botar dois pingos aqui. Vamos botar dois aqui. Dois aqui. Deixa eu botar um bem pequenininho aqui embaixo. Pronto. Pronto. Essa aqui foi a aulinha de hoje, né, com os modeladores MegArte, tá? E se gostaram da aula, dá um curtir aí no vídeo, compartilha, tá? Vai na página MegArte, curte, veja a novidade, vai lá no site, né, da MegArte, veja lá as novidades, tem muito modelador bonito. Tem tudo para seu artesanato. Tem esse modelador de letrinha, né? Esse que eu usei, que é o kit Pearo, né? E tem tudo para seu artesanato. Vai na minha página, curte e vá desculpando aí o nervosismo, que é a minha primeira aulinha, né? Com a parceria Meg Artes. Um beijo.
e fica com Deus. Tchau, tchau. Até a próxima aula.